Boa tarde a todos. Eu sou a Kênia, superintendente do CRO, e é com grande satisfação que o Conselho Regional de Odontologia de Goiás, em nome da atual gestão eleita para o BN 2022-23, recebe a todos para esse evento online de nomeação das câmaras técnicas e comissões do CRO. Sejam todos muito bem-vindos e agradecemos desde já pela presença, pelo aceite ao nosso convite e pelo prestígio. Os membros do Conselho Regional de Odontologia de Goiás, aqui presentes, foram eleitos no último pleito eleitoral realizado nos dias 1 e 2 de outubro de 2021, para o mandato compreendido no período de 1º de janeiro de 2021, de 22, desculpa, a 31 de dezembro de 2023. Neste momento, então, eu vou passar a palavra para o Dr. Henerson, atual presidente do CIO, para ele fazer a abertura dessa solenidade de posse. E logo em seguida, a doutora Francine, que vai proferir o ato de posse para vocês. Qualquer dúvida. Boa tarde a todos. Em nome do Conselho Regional de Odontologia, aqui representada a doutora Francine Moreira, nossa secretária-geral. Em nome do nosso excelentíssimo senhor presidente, doutor Juliano do Vale, representando ao Conselho Federal de Odontologia, declaro aberto a sessão de posse das câmaras técnicas e comissões do Conselho Regional de Odontologia de Goiás. É com muita alegria e satisfação que a gente consegue reunir esse seleto grupo de profissionais que exerce a profissão com dignidade, respeito, em prol da odontologia goiana. O meu muito obrigado, a minha eterna gratidão pela colaboração que todos vocês expressam à nossa odontologia. Eu quero aqui agradecer infinitamente a disponibilidade, sendo um trabalho honorífico em prol de uma odontologia digna a todos aqueles que necessitam. E esse é o papel do Conselho Regional de Odontologia, de fazer com que a odontologia seja representada e seja tecnicamente assistida para todos que procurar, né, o nosso serviço como profissionais da odontologia. Em nome da professora Camila Fonseca Alvarenga, né, que é a nossa também aqui faz parte da comissão, eu quero agradecer a todos os presidentes, a todos os membros que aqui estão, né, e dizer à professora Camila Fonseca Alvarenga que fez aí um excelente trabalho durante a pandemia, no grupo com a professora Enilza, na elaboração do nosso plano, né, de ação apresentado à Anvisa, aos poderes públicos municipais e estadual, que deu aí a possibilidade e provou que o cirurgião dentista é capaz de atender em qualquer instância, seja em momentos pandêmicos ou não. Nós já estamos preparados e familiarizados com o EPI. E isso prova que a biossegurança faz parte do sucesso do tratamento. Então, meu muito obrigado a todos vocês. Passa a palavra à doutora Francine. E gratidão mais uma vez em nome do Conselho Regional de Odontologia de Goiás e em nome do Conselho Federal de Odontologia. A nossa ideia é realmente descentralizar os poderes aqui existentes. A nossa ideia é buscar recursos para cada como observatório das especialidades, com crescimento e fortalecimento de cada área de abrangência da odontologia. Doutora Francine, é com você. Aos 7 dias do mês de fevereiro do ano de 2022, em conformidade com a resolução CFO 222 de 2020, que autoriza a utilização de meios tecnológicos para a realização e documentação de reuniões dos órgãos colegiados do sistema dos conselhos de odontologia, declaro nomear e comissões que representarão o Conselho Regional de Odontologia de Goiás durante o mandato bienal compreendido entre 1º de janeiro de 2021, 22 e 31 de dezembro de 2023. Então, vou proferir aqui o nome dos membros de cada comissão e câmara técnica. Câmara Técnica de Cirurgia e Traumatologia Bucomaxilofacial e Disfunção Temporomandibular e Dor Orofacial. Euclides Barbosa de Oliveira, presidente. Marcel da Silva Gilberto Fenelon das Neves. André Passaglia Esperedião. Câmara Técnica de Odontologia Legal. Marcilene Cabral Cruvinel de Oliveira, presidente. Frederico Alvarenga Salles de Almeida Brito. Leandro Brambila Martorell. Mauro Machado do Prado.
Estácio José de Melo Borges. Câmara Técnica de Odontologia para Pacientes com Necessidades Especiais e Odontogeriatria. Andréia Diniz Dias, presidente. Terise de Castro Campos. Lara Campos Jaime Consorte. André Luiz Sá Simões. Túlio Humberto Spini. Câmara Técnica de Odontopediatria. Nancy Tomoko Sacono, presidente. Carlos Rodolfo Mon Neto. Kelly Braz Holanda, Cristina dos Santos Rezende, Rogéria Cristina de Oliveira Aguiar. Câmara Técnica de Radiologia Odontológica e Imaginologia, Juliano Martins Bueno, presidente, Tessa de Lucena Botelho, Roberto Pinto de Rezende, Fabiano da Cunha Correia, José Açueiro Barbo de Siqueira. Câmara Técnica de Odontologia do Esporte, Carlos Bandeira Júnior, presidente, Adna Alves Rocha, Maurício Cardoso Antunes, Luiz Felipe Rodrigues Siqueira. Câmara Técnica de Harmonização Orofacial, Kennedy Vinícius Batista Souza, presidente, Luciana de Oliveira Rezende Machado, Luciana Pimenta e Silva Machado, Alessandra Larissa Rosa Quiché. Câmara Técnica de Periodontia, Camila Alves Costa de Oliveira, presidente, Ricardo José de Souza Pinheiro Júnior, Tamir Gomes de Oliveira Machado. Câmara Técnica de Implantodontia, José Antônio Chaves de Souza, presidente, Hélder de Angeles Brito e Oliveira, Leandro de Carvalho Cardoso, Wagner Nunes de Paula, Lucas Teixeira Brito. Câmara Técnica de Endodontia, Daniel de Almeida de Curso, presidente, Patrícia Correia de Siqueira, Orlando Aguirre Guedes, Juliano Caixeta Serpa, Gustavo Silva Chaves. Câmara Técnica de Prótese Dentária, Marco Aurélio de Carvalho, presidente, Diogo Ribeiro de Souza, Érica Miranda de Torres. Câmara Técnica de Dentística, Laurence Gonzaga Lopes, presidente, Andréia Assis Carvalho, Ana Paula Rodrigues de Magalhães Chaves. Câmara Técnica de Ortodontia, Paulo César Finocchio, presidente, Gislaine Santos Campos, Fábio Ferreira de Santana, Rogério Teixeira Cavalcante. Câmara Técnica de Odontologia Hospitalar, Camila de Freitas Martins Soares Silveira, presidente, Ananda Silvério Ribeiro Dias, Daniele Coelho Ribeiro Batista, Caroline Alves Viana, Jerusa Fernandes Oliveira Batista. Câmara Técnica de Analgesia Relativa ou Sedação Consciente. Giovana de Castro Moraes Machado, presidente, Caroline Alves Viana, Patrícia Correia de Faria. Câmara Técnica de Profissão Auxiliar, Técnico em Saúde Bucal. Sirlene Ricardo Mateus, presidente. Uíris José Guerra, Laura Maria Cordeiro. Câmara Técnica de Profissão Auxiliar, Técnico em Prótese Dentária e Auxiliar em Prótese Dentária. Lisandro Antônio Costa, presidente. São Jorge Antônio Fernandes. Wagner Inácio Ferreira. Agora as comissões. Comissão de Ensino e Especialidade. Nádia do Lago Costa, presidente, Francine Lima Moreira, Carolina Kellen Matias e Uri Oliveira Castro. Comissão de Halitose, Karine Magalhães, presidente, Roberta Bianca Ribeiro Guimarães, Eliana da Stella Rodrigues da Costa Oliveira, Fabiana Barbosa Silva, Desirene Moura de Oliveira, Isabela Cristina Ferreira Rodrigues. Comissão de Convênio e Saúde Suplementar. Saulo de Tarso Boaventura Borges, presidente. Augusto César Braz Holanda, Rodrigo Leonardo de Lima. Comissão de Biossegurança. Camila Fonseca Alvarenga, presidente. Guilherme Cruz Ferreira Pedrigo. Enilza Maria Mendonça de Paiva. E por fim, mas não menos importante, e que também está no meu coração, Comissão de Odontologia Militar. Aline Chadu Matoso, presidente, Sandra Núbia Oliveira Nâmbia, Mariana Mery Bering da Silveira Gari.
Bom, então, gostaria de parabenizar a todos os nomeados e empossados. E agora eu vou compartilhar com vocês a minha tela, só para a gente passar a decisão e tirar as dúvidas com vocês sobre as competências das comissões e câmaras técnicas. Um prazer trabalhar com suas ordens, viu, Francisco? Oi, Wagner, não entendi, repete. Será um prazer trabalhar sob as suas ordens. Ah, não estou aqui para mandar ninguém, viu? Ó, uma coisa que eu queria falar com vocês, que eu repeti, que eu falei na nossa posse, repeti na convocação dos delegados e subdelegados, é que nós não estamos aqui porque nós somos melhores do que alguém. Nós estamos porque somos, às vezes, mais proativos, né? E nós temos a consciência da importância da representatividade dentro de cada classe, né? De ajudar os colegas. Então, uma frase que tem me acompanhado, que um dia eu ouvi da professora Luciane Sucasas, e eu quero compartilhar com vocês, é que o meu ego não seja maior que a minha alma, tá? Então, aqui a gente não está ninguém para mandar ninguém, ninguém é melhor que ninguém. A gente está aqui para colaborar com os colegas e, com certeza, a gente vai fazer juntos aí um bom trabalho. Deixa eu só abrir aqui a decisão, só um minutinho, pessoal. Estava tudo aberto, mas parece que na hora que vai para o ao vivo, a gente... Achei. Já estou abrindo um minutinho. Está bem fechada. Menor. Aí, vamos lá. Deixa eu ver, na hora que eu compartilhar, eu acho que eu vou conseguir aqui. A borracha. Então, vamos lá, gente. Essa decisão todo mundo recebeu, né? Então, a gente só vai mostrar, conversar um pouquinho sobre as competências. Então, as câmaras técnicas são órgãos consultivos... Não está projetando. Ah, vamos saber se eu estou... Uai, está lá, não está, não? A gente está vendo o seu Explorer, seu arquivo de downloads. Me abri um documento já? Abri. Não, não está abrindo, não. Então, peraí, para, deixa eu pensar. Para e volta. Francine, vai lá. Vou parar e volto. Isso, fecha a aba do... Isso. Isso. Vamos de novo. Aí, agora apareceu. Gente, tem eu estou sozinha agora com as crianças. Só um minuto. Pode. Agora deu certo? Abriu. Desculpa, gente. Sim. Então vamos lá. Então as câmaras técnicas são órgãos consultivos e de assessoria do plenário e vai representar as especialidades. As comissões também tem a função consultiva e de assessoria, mas são diárias, né, que não especialidade, mas diárias que compete aí a nós poder regulamentar, fiscalizar e auxiliar no seu desenvolvimento. Então, vamos lá para o mandato das câmaras técnicas e das comissões. Coincide com o prazo do mandato do plenário, então são esse binário, né, esses próximos 2 anos. E o desempenho das câmaras técnicas e comissões se dará sob supervisor de um coordenador geral devidamente nomeado pelo plenário, que sou eu. Mas como eu falei para vocês, não é para mandar ninguém, é só para ajudar a fluir mais o trabalho. As funções desempenhadas pelos membros das câmaras técnicas e comissões possuem caráter honorífico e o eventual custeio de alguma atividade deverá ser aprovado em plenário, sempre amparado no orçamento vigente. Então, nós, como vocês, né, ninguém está aqui para receber nada,
Agora, ai, tem um evento importante, uma reunião de câmara técnica lá em São Paulo, durante o CIOC. É possível viabilizar alguma diária, alguma passagem por meio da câmara técnica? É. Mas o que é isso primeiro? Tem que ser planejado. A gente não consegue fazer isso de imediato, porque tem que estar dentro do nosso planejamento financeiro. E também, hoje, nós temos priorizado os encontros online. Isso é tão importante, gente, que nos últimos anos, o CRO conseguiu economizar, e eu não sei se vocês perceberam, a gente não teve aumento da anuidade. Eu estava conversando com uma colega advogada, ela ficou rindo na hora que eu falei o valor da nossa anuidade, porque a anuidade da OAB é o dobro da nossa, né? E sofre reajuste todo ano. Então, a gente tem tentado economizar os custos mesmo de viagem, diária, tá? Mas, caso haja alguma necessidade, o presidente da Câmara Técnica nos comunique e a gente vai ver se é possível viabilizar essa ida, essa participação, tá? As normas gerais para o funcionamento das câmaras técnicas e comissões estão expressas na presente decisão. Então, primeiro, para compor uma câmara técnica ou comissão, é necessário, né, que os profissionais estejam inscritos regularmente no CRO e devem estar em dia com a tesouraria da entidade, não ter sido condenado em processo ético ou ter sido habilitado. Então, nós verificamos todo mundo, né, antes de fazer essa nomeação, está todo mundo ok. Agradeço vocês por isso. E caso haja alguma alteração dessa regularidade, com certeza, né, o colega vai ser convidado a se retirar da Câmara Técnica ou comissão. Por quê? Nós que estamos aqui como membros de representatividade, nós temos que ser exemplo para os outros colegas, né, para que a gente possa passar a informação de uma maneira idônea e também cobrar, né, a nossa classe, fiscalizar. E é importante também salientar que o fato de nós estarmos, né, no plenário, na Câmara Técnica ou na comissão, nós não estamos isentos de sermos submetidos a fiscalizações. Tá? Então, nós temos que cumprir o código de ética e também nós temos que atuar de acordo com o que está regindo ali. Se a gente cometer alguma infração, nós vamos ser fiscalizados de acordo com o nosso código de ética. A criação das câmaras técnicas, né, ela é realizada mediante observância das normas do Conselho Federal de Odontologia no que se refere às especialidades e habilitações. Então, aqui nós temos inúmeras especialidades e habilitações. Nós conseguimos aí formar câmaras técnicas representando, né, a maior parte delas. E vamos lá às nossas competências. Então, compete às câmaras técnicas e comissões assessorar o CRO na tentativa de da tratativa de assuntos científicos relacionados às respectivas especialidades e áreas. Então, um do papel das câmaras técnicas e das comissões é trazer para os colegas novidades, né, atualização científica. Então, surgiu uma nova classificação de alguma patologia, por exemplo, nova classificação das alterações periodontais. A câmara técnica, né, a gente gostaria, né, que a câmara técnica atualizasse os colegas por meio de uma reportagem, uma postagem no Instagram, a gente vai divulgar no nosso jornal, por e-mail. Tá? Então, a gente quer compartilhar com os colegas essas atualizações. Ah, foi atualizada a classificação de traumatismos dentários. A comissão de pediatria vai lá e faz uma nota para orientar os colegas sobre isso. Assessorar o CRO em manifestações oficiais voltadas à comunidade científica e população. Então, como que é essa manifestação oficial? É por meio de notas técnicas. Né? Durante a pandemia, várias comissões e câmaras técnicas fizeram isso, orientando os colegas em como atuar dentro daquela especialidade durante a pandemia.
Então, são documentos oficiais mesmo que vão servir para que os colegas especialistas estejam amparados frente a cargos que eles forem assumir, né? Frente a gestores de algum emprego no qual eles estão. Então, é muito importante que vocês estejam disponíveis a também emitir essas notas técnicas. Auxiliar na divulgação, valorização das respectivas especialidades e áreas da sua comunidade. Então, às vezes, vocês podem ser convidados para participar de alguma entrevista, né, em algum canal de televisão, alguma coisa, quando for algo muito específico relacionado à especialidade de vocês. Elaborar e auxiliar na criação e aprovação de materiais de divulgação. Né? Então, vocês podem fazer folders, manuais, e-books que possam orientar os colegas, e a gente vai ajudar aí por meio da nossa mala direta, né, do contato de todos os dentistas, a divulgar esse material. Organizar e promover conferências, fóruns e eventos sobre cada especialidade e área, submetendo o projeto à análise prévia do plenário do CRO. Então, no CRO nós temos um auditório, né? E a gente pode ajudar vocês a organizar esses eventos, lembrando que muita gente fala, e auxílio financeiro, patrocinar. É complicado, o CRO só está autorizado a patrocinar eventos que são designados para atividade fim do conselho. Qual que é a atividade fim? Principalmente fiscalização, ética, né? Então, sempre que vocês precisarem de algum recurso, de alguma ajuda, a gente precisa de vincular com essas atividades fim e tem que ser planejado com antecedência, tá? Participar das discussões que visem a melhoria da qualidade de cursos de capacitação e formação da especialidade e área em questão, incentivando a participação dos profissionais que buscam aprimoramento educacional em ações de incentivo à educação continuada. Né? Então, nós temos que procurar verificar, né, os cursos de especialização que estão acontecendo, instituições de ensino, tudo isso a gente pode acompanhar, a gente pode exigir, né, que seja regulamentado. Tem muito curso sendo ministrado por colegas que não têm inscrição no nosso CRO. Então, tudo isso pode ser fiscalizado e verificado pelas câmaras técnicas e repassado às nós, de forma que a gente contribua pela formação, né, melhor aí dos novos cirurgiões dentistas. Um cirurgião dentista bem formado, isso diminui, gente, demais processos éticos. Né? Então, a gente quer que tenhamos bons colegas para diminuir aí as denúncias, as infrações, e a gente ter uma odontologia cada vez mais fortalecida. Assessorar e opinar sobre os rumos das respectivas áreas, habilitações e especialidades odontológicas e também sobre temas inerentes ao escopo de trabalho da respectiva Câmara Técnica e Comissão. Executar as atividades que lhes forem atribuídas pelo plenário ou pela diretoria. Então, vocês vão ver, daqui a pouco eu vou falar. As câmaras técnicas e comissões, elas devem se reunir a cada 2 meses para definir, né, alguma publicação, alguma nota técnica, mas às vezes o contexto, né, mundial, o cenário que a gente está vivendo, vai exigir que nós solicitemos a vocês alguma nota técnica antes disso. Né? Então, eu peço a compreensão de vocês para que, caso seja necessário que a gente solicite a vocês alguma informação antes, vocês estejam disponíveis para repassar isso a nós. Né? Durante a pandemia aconteceu isso demais. Cada portaria que saía, a gente falava, nossa, agora tem que emitir uma nota técnica diferente para o atendimento. Nossa, a portaria agora liberou tudo, então uma nova nota técnica. Então, a gente espera poder ter esse apoio, né, das câmaras técnicas e das comissões para que a gente mantenha os nossos colegas bem informados.
manifestar por meio de notas técnicas, pareceres e artigos científicos. Ah, importante. É, como uma das atividades fins do CRO é a fiscalização e a verificação, né, o acompanhamento e julgamentos éticos de colegas, às vezes nós vamos precisar do parecer das câmaras técnicas em relação a alguma conduta que possa estar em algum processo, tá? E aí a gente vai fazer isso também, solicitar esse parecer, e a gente vai fazer, lógico, com antecedência, para que vocês consigam embasar esse parecer para colaborar aí na nossa fiscalização e nos nossos julgamentos. Importantíssimo, fizeram uma reunião, façam uma ata da reunião, tá? Então, a partir de agora, eu já peço que o presidente de cada Câmara Técnica e cada comissão reúna com os seus membros e nomeie um secretário, tá? Esse secretário, vocês vão passar o nome desse secretário para nós e vai ser essa pessoa que a gente vai cobrar a ata depois de cada reunião. Então, eu preciso que cada Câmara Técnica e comissão se reúna, né, dentro desses próximos 30 dias, vocês têm que se reunir e vocês vão fazer aí um calendário. Aí vão planejar, nós vamos reunir daqui 2 meses, qual é a nova data? Vocês vão fazer esse calendário e sempre quando estiver próximo dessas reuniões, a gente vai verificar com o secretário cadê a ata, para ver se realmente teve a reunião. E o membro que ficar muito ausente das reuniões, esse membro vai ter que se retirar da Câmara Técnica ou da comissão, porque as coisas precisam de funcionar, as coisas precisam de andar. Então, após cada reunião, né, vocês precisarão de apresentar as atas, assim como as pautas tratadas nos eventos em que vocês forem participar representando o CRO, né, por meio de relatório, a gente tem um formulário, quem for participar de evento, a gente vai dar esse formulário, e você faz um relatório falando o que foi definido e os novos planos de ação a cada 6 meses. Então, na primeira reunião que vocês vão ter, vocês vão fazer aí um calendário e um plano de ação para os próximos 6 meses. E a cada reunião, que a reunião vai acontecer a cada 2 meses, a gente precisa de uma ata dessa reunião. As reuniões e os eventos mencionados deverão seguir os padrões definidos pelo CRO e poderão ser realizados fazendo uso da nossa estrutura. Então, hoje, nós estamos realizando praticamente todas as nossas reuniões online. Então, o CRO tem a plataforma Zoom, né, contratada. Então, quem quiser utilizar dessa plataforma para gravar sua reunião, fazer a reunião, basta acionar a nossa secretaria, né, que é coordenada por mim, e tem a Tayane, que é a minha secretária ali direta. A gente gera um link do Zoom, a gente organiza para que vocês possam se reunir. Se vocês já tiverem alguma habilidade com alguma outra plataforma, fiquem à vontade para utilizar. O importante é que as reuniões aconteçam e as deliberações surjam. Vamos ver. Ah, e caso vocês queiram se reunir de maneira presencial, nós temos locais no CRO disponíveis, mas tem que ser reservado com antecedência e também sempre respeitando as normas de segurança, né? Todo mundo vir de máscara, a gente disponibiliza lá o álcool em gel, tudo direitinho. Nós temos salas que permitem o distanciamento adequado. Então, fica a cargo de vocês decidir se vocês vão fazer as reuniões presenciais ou de maneira online. E, claro, para acontecer lá no CRO, essas reuniões devem ser realizadas durante o expediente do CRO, que é das 8 às 17. As online, se vocês precisarem do nosso suporte de plataforma, também tem que ser no horário de expediente. Ah, mas a gente quer reunir à noite. Aí vocês vão ter que, então, organizar aí a plataforma de vocês. Tudo bem?
Então, o que, que os presidentes vão fazer? Desce elas aqui, por favor. Presidir a comissão, escolher, vem cá, escolher e designar o secretário, convocar as reuniões ordinárias e extraordinárias da Câmara Técnica, realizar essa reunião com periodicidade pelo menos a cada 2 meses e manter o livro ata atualizado regularmente com o registro das atividades. Né? Então, como eu falei, a reunião pode acontecer em ambiente virtual e as reuniões ordinárias e extraordinárias, para que elas devem ser convocadas com o mínimo de 1 semana de antecedência, né, para que todos se programem e possam se justificar. E na hipótese de não haver quórum, a reunião fica automaticamente remarcada para a semana seguinte, no mesmo horário e local. Compete ao secretário substituir o presidente em suas ausências, impedimentos ou nos casos de vacância. Tudo bem? Pessoal, então, praticamente é isso. Em relação aos deveres, eles estão muito relacionados às competências. E aí depois cada um vai ler com muito cuidado, com muito carinho. Mas nesse momento eu queria conversar com vocês para tirar as dúvidas. Né? Alguém tem alguma dúvida ou alguma sugestão? Então agora eu passo a palavra a vocês e quem quiser se manifestar, fica à vontade. É o momento da gente esgotar as dúvidas. Você, como boa professora, fez ótima explanação. Não ficou dúvida. Eu acho que as dúvidas vão surgindo também à medida que a gente começa a trabalhar. Tá? Então, o que eu quero explicar é que nós estamos à disposição de vocês. Não fiquem passando apuro sozinhos. Tá? Nós vamos criar um grupo de WhatsApp meu, com todos os presidentes da Câmara. E a gente sugere que cada Câmara... Que cada Câmara monte o seu grupo de WhatsApp para que vocês possam se comunicar. A Tayane, nossa secretária, se colocou à disposição para montar esse grupo de WhatsApp. Né? Se vocês quiserem, ela pode montar os grupos, acompanhar as discussões com vocês. Tá? Então, é como vocês preferirem. Eu preciso o quê? Que vocês se reúnam e falem, Francine, nós vamos me passa o planejamento, né, o calendário, o plano de ação e a gente vai caminhando juntos. Lembrando que nada é engessado. Ah, a gente fez um plano de ação, agora a gente quer fazer mais uma ação. Se for viável naquele tempo, pode ser realizado. A gente vai alterando e vamos conversando. Importante é a gente levar o máximo de informação para os colegas. Pode falar. Você quer falar, Karine? Quero. Boa tarde, Francine. Tudo bem? É o seguinte. É minha primeira vez na comissão técnica, né? São Paulo já tem a comissão de halitose, o CROSP. E aqui por Goiás está sendo a primeira vez que estamos iniciando. Então, na verdade, eu estou perdida, não sei nem por onde começar a comissão, sabe? Se precisa de algum documento legal, porque assim, nosso intuito com a comissão, a princípio também, é tornar a halitose habilitação. Então, nós já fomos orientados, já pelo CFO, já pelo pessoal do PROSP, sobre a documentação necessária, do que a gente pode apresentar desde a fundação da Associação Brasileira de Halitose até o momento, né? E eu queria saber se é dentro dessa comissão que a gente vai desenvolver essa questão da habilitação e também se, como você colocou aí, que é nosso dever a gente fomentar as novidades, né? A atender a demanda do CRO, da imprensa em geral. É das duas maneiras, Karine. Primeiro, vocês têm que decidir em ata, né, pela comissão, falar, nós vamos lutar, nós concordamos que a halitose deve ser uma habilitação e, como comissão do CRO Goiás, a gente quer pleitear essa luta. O que a gente faz? A gente une aos documentos dos outros conselhos
e vamos em direção ao CRO. Para de gritar. Lutar por isso. Né? A gente vê, a Comissão de Odontologia Hospitalar tem feito um trabalho excelente na luta pela especialidade. E isso está super encaminhado dentro do CFO. Então, vocês vão fazer isso. Vamos fazer ata. Aí, estando na ata, a gente vai emitir um documento para o CFO mostrando o nosso posicionamento. Então, é tudo assim, é articulação. Entendeu? A gente mostrando, a gente também concorda, né? Nós temos aqui membros habilitados. E é importante divulgar, por quê? Porque quanto maior o número de profissionais interessados, mais ainda justifica habilitar, surgir habilitação. Né? Então, eu acho que divulgando, você vai ter público, né, habilitado, que vão te apoiar nessa causa. Mas vocês têm esse poder deliberativo, né, de solicitar, olha, a gente quer lutar com essa frente junto ao CFO. Porque quem regulamenta isso é o CFO, não são os conselhos, mas a gente pode levar, né, levar a nossa ideia. Então, é tudo esse trabalho de articulação. Lembrando, gente, que como todo bom órgão público, nada é imediato. A gente, né, não pode, a gente não consegue lidar com o imediatismo. Mas, com persistência, a gente consegue. Tem que ter paciência e persistência. Obrigada. Obrigada a você. Mais alguma dúvida? Alguém quer falar mais alguma coisa? Pode falar, Tenente Coronel Sandra. Tudo bem? Boa tarde, pessoal. Francine, a questão desse grupo de WhatsApp, ele vai ser montado em geral ou por comissões e departamentos diferentes? Eu vou ter um grupo com todos os presidentes, um geral, só com os presidentes, para eu ter uma comunicação mais direta, passar informativos que sejam comum a todos. Agora, cada grupo, cada câmara técnica, cada comissão pode montar o seu grupo exclusivo. Eu acho que não tem necessidade de eu fazer parte de todos. Eu acho que a discussão é de vocês. E o que for deliberado, vocês passam a nós. É porque você só citou o nome da Coronel Aline, né? Não sei mais quem que faz parte dessa comissão. Gostaria, então, que a Tayane mandasse para mim os nomes e os telefones de cada um, por favor. Tá. Ela pode mandar, ou se a senhora quiser, ela pode fazer, montar o grupo com todo mundo. E aí depois ela sai do grupo, tá, né? E aí vocês vão se comunicando por lá. Certinho, então. Do jeito que a senhora preferir, tá? Melhor o nosso grupo separado, né? Sim, é. Toda comissão vai ter o seu grupo separado. Ou vocês mesmo montam, ou a Tayane monta, caso alguém veja essa necessidade, tá? Ok. Obrigada. Camila, pode falar? Oi, Francine. Boa tarde, tudo bem? Queria te agradecer por estar aí nos capitaneando, né? Não é uma tarefa fácil para nós mães ter que arrumar mais esse tempo para trabalhar em função de toda uma classe, né? Mas isso é que diferencia os profissionais. Parabéns pelo seu sim, viu? Eu fiquei com uma dúvida, Francine, com relação à assessoria política. Como que vai ser? Porque hoje a nossa maior demanda é realmente fazer virar lei no município e no estado, né? Se vai ter uma pessoa específica a quem a gente vai se reportar aí para nos ajudar nessa empreitada, só para colocar como pauta da nossa primeira reunião. Essa assessoria política eu vou verificar com o Reinerson, né, quais são os deputados, vereadores que estão mais alinhados, porque tudo isso é articulação. E não depende só de nós, do CRO. Né? Por exemplo, se na comissão vocês têm alguém de influência ou tem um contato próximo, alguém que possa ajudar na causa, a gente faz os ofícios, tudo direcionado a essa pessoa. Então, acho assim, a articulação, esse network, ele vai depender de todo mundo. Né? Não, e talvez, assim, não sei, sobrecarregar uma pessoa só uma pessoa, todas as demandas. Às vezes,
até mesmo um conhecido pessoal pode ajudar mais do que outro que fala que vai ajudar, né? Mas isso aí, vocês podem sugerir nomes, mas eu vou deixar essa carta do presidente, que ele é melhor do que eu nisso. Tá, joia, mas, com certeza, essa articulação política também faz parte, tá? Porque a gente não consegue conquistar espaços, direitos, sem ter essa articulação política, tá, gente? É muito importante essa articulação. Francine? Pode falar. Eu estou na Câmara de Pediatria, mas eu falo, a minha fala agora em relação aos dentistas de saúde pública. Nós, desde o início da pandemia, nós não mais voltamos ao atendimento. E eu acho que tem que ser uma luta do CRO, como entidade de classe, certo? Para que nós possamos voltar esse atendimento. A população precisa, ela está há mais de 2 anos praticamente sem atendimento, apenas com algumas unidades de urgência funcionando. Então, quando esse atendimento voltar, né, a qualidade de saúde bucal da população vai estar muito crítica, né? E com a questão socioeconômica, né, as pessoas recebendo menos e muitos desempregados, cada vez a população precisa mais do atendimento público. Os dentistas estão desviados de função desde então. Estamos fazendo nosso trabalho, mas está todo mundo querendo voltar a atender. Então, acho que tem que ser uma luta também do CRO, não de... Sim, sim. Isso foi uma das primeiras dores que eu levei para o Henderson quando eu entrei. Porque a gente vê o reflexo disso nas universidades, né? Porque não está tendo atendimento nas unidades, eles procuram universidades, que, de certa forma, a gente teve que voltar de maneira tímida, mas a gente voltou. Eu me reuni, antes de entrar aqui, ano passado, me reuni com o prefeito. Eu tive a oportunidade, como membro da FAAG, tive uma reunião, eu puxei no canto e falei, prefeito, odontologia tem que voltar. Ele, vai voltar. E aí tinha ficado para setembro, passou, aí liguei de novo por meio do vereador que estava apoiando. Não, é novembro. E não voltou. E aí eu falei com ele, falei, Henderson, tem que voltar. Né? Dentista, não precisa do dentista para vacinar. É isso que aquele falou, os pacientes estão sem atendimento, gente, é um absurdo. 2 anos sem atendimento, com 6 meses, todos os serviços se reorganizaram. E a prefeitura de Goiânia parou de atender. Então, Kelly, essa dor já está mais do que anotada. A gente já, o Henderson já está articulando uma reunião com o secretário de saúde e nós vamos lutar por isso, sim. Tá? Pode ficar tranquila, porque isso reflete em todos os setores. Lá na universidade, a gente está em tempo de ficar doido, porque chega pessoal lá, tudo em situação de urgência, que é triste. Né, um trabalho que a gente fez aí de controle de doenças por tanto tempo e agora os pacientes retornando em situação de urgência. Isso é lamentável. Mas a gente já está olhando isso, tá? Obrigada por lembrar. Mais alguém, pessoal? Bom, então, esse momento era mais para a gente ter essa conversa inicial, né? Reforço que estou à disposição de vocês e passo a palavra de volta, então, para a Kênia, que vai encerrar, então, a nossa solenidade de posse. E daqui para frente, gente, trabalho, né? Vamos ajudar os colegas aí a se atualizar, a ter... que a gente possa valorizar cada vez mais a nossa odontologia, as especialidades, quem trabalha direitinho, cumpre o código de ética, tá bom? Obrigada por terem aceito o nosso convite, né? Como a Camila disse, Camila, obrigada pela generosidade das suas palavras, eu faço uso delas.
Obrigada pelo sim que cada um deu em estar aqui. Tá? Obrigada mesmo, gente. Kênia, pode fazer o encerramento. Então, em nome do Conselho Regional de Odontologia de Goiás, primeiro parabenizar a todos, né, que tomaram posse e assumiram essa missão junto com a gente da nova gestão. E, como a doutora Francine bem disse, estamos à disposição para o que vocês precisarem. A Tayane já enviou para o e-mail de todos vocês a decisão com todas essas competências e atribuições que a doutora Francine passou. Se por acaso alguém não receber, pode falar com a Tayane e passar o e-mail correto. Às vezes é porque o nosso e-mail cadastrado está errado. E, no mais, nós agradecemos a presença de todos e estamos à disposição sempre para o que precisar. Estarei encerrando essa reunião e desejo uma ótima tarde para todos. Tchau, pessoal. Obrigada e até a próxima. Bom trabalho para nós. Tirou um garotão aí.